céu e fala assim: Deus, é hoje que o Senhor vai manifestar a tua misericórdia na minha vida. Irmão, preste atenção nesta palavra de fé que eu vou colocar no teu coração agora. Você não precisa da fechadura e nem da porta, você só precisa da chave. O segredo está na chave, porque é a chave que vai abrir a porta. Você não entendeu, mas eu vou lutar para te explicar. Você não precisa da maçaneta, você não precisa da fechadura, você não precisa da porta. Pastor, o que é que eu preciso? Você precisa da chave para abrir as portas do teu milagre. E nesta noite eu te convido a levantar tuas mãos bem alto para o céu e começar a clamar junto com a pastora Rose, que vai profetizar que você vai abrir a porta. Levanta tuas mãos bem alto agora e começa a orar junto com a pastora Rose, chamando a bênção de Deus sobre a tua casa, sobre a tua família. Começa a orar aí agora. Vou dar um minuto para você clamar a Deus. Eu vou dar um minuto para você levantar as tuas mãos aí agora e começar a profetizar a bênção de Deus. Abre a tua boca, Marão, abre a tua boca. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor nesta noite, neste lugar. Poderemos dar, Senhor, graça nesta noite. Que mais uma vez o Senhor decreta que tuas mãos estejam nesta noite. Levante os seus olhos e veja o sobrenatural.
Quem precisa dessa chave em nome de Jesus?